Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, darling, you were meant to survive. Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui ao canal. Hoje vamos sair novamente e vamos subir a serra outra vez. Nós queremos visitar lá na serra alguns lugares que a gente não conhece, alguns caminhos lá que a gente nunca foi lá em cima. Então a gente vai tentar descobrir alguns lugares novos lá. E vocês vão com a gente, vamos lá. Vamos pegar o Aristeu aqui. Tá saindo aí da casa dele, já tá de máscara. Já tá com tudo, homem. Acabei de pegar o Aristeu aqui, né, Aristeu? Isso mesmo, Fraô. Parece uma gangue que vai assaltar o banco, mas... Pois é, velho. A gente tem bom senso. Vamos pegar o Benítez agora na saída e vamos embora. Olá, Benítez. Vamos que vamos. Aí sim. Beleza? Bom, Benítez. Tudo bem? Bom, tá bem. Vamos descobrir alguns caminhos novos, né? Vamos embora. Vamos lá. Aí sim. Vamos lá descobrir alguns caminhos novos. Vai ser perrengue, mas vamos tentar. Chegamos aqui em cima da serra. Estamos no ponto mais alto aqui, lugar que a gente sempre vem. Nós vamos tentar entrar aqui em alguns lugares que a gente nunca entrou. Vamos lá. Olha os velhos passando. Mais um pouquinho para baixo. Vai para baixo. Aí. Passou, Benito. 76 anos de coque. 7,5 de coque. É. Nós temos autorização para entrar nessa fazenda aqui. Apesar de estar entrando pela cerca, nós temos autorização. Normalmente nós vamos lá embaixo, naquela ponta lá, e hoje nós vamos para cá. Nós vamos ver se dá para descer outro lado lá. Vamos seguir aqui. Vamos tomar cuidado aqui. Tá na beirinha aqui, gente, ó. Qualquer coisa vai parar lá embaixo. Devagar. Bem devagar. Uau! Onde eu vim parar? Caramba! Uau! Meu Deus! Nossa! Uhul! Que legal, que legal. Vamos poder fazer umas fotos aqui a hora que o sol estiver se pondo. Diferente, né? A gente sempre fez de lá, do outro lado. Aqui continua o mato alto. Tem uma vala grande aqui. Tem que tomar cuidado. Essas rochas são rochas vulcânicas. A cidade de São Pedro, ela fica aqui pertinho, lá no fundo. Lá no fundo é São Pedro. Desse lado aqui, lá no fundo, é Piracicaba. Aqui, Charqueada. Eu tô bem no topo aqui. Uau! Uau! Que coisa linda, gente! Espetáculo! Uma caminhada aí de 40 minutos. Cansa, perigoso, mas, olha aí, acho que valeu a pena. Como vocês podem perceber, o sol tá baixando, a cor do sol já mudou, tá bem mais amarelado, né? Tá chegando na Golden Hours, e nós estamos aqui em cima, bem no topo aqui, fotografando aqui. Olha lá, o Aristeu ali atrás, fotografando, Benítez aqui, fazendo companhia.
Nós ficamos hospedados ali naquele cantinho ali na sombra. E aqui vocês estão vendo a câmera. Peraí. A câmera tá aqui, o sol tá para lá, ó. O sol tá baixando. Mais 15, 20 minutos ele já foi. Opa. Lente Laoa, 15 milímetros. Tá em F11, tá? E aqui vocês estão vendo aqui, 1/125. Não, 1/90, ISO 100, tá? Eu vou fazer um break, 5 imagens. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Essa é mais clara, mais escura, mais escura. Depois vai fazer o trabalho no Photoshop. Pessoal, terminamos a nossa aventura aqui na Serra de São Pedro. Conhecemos um novo lugar, um lugar maravilhoso. Fizemos o pôr do sol, louco para ver as fotos. Espero que vocês gostem. Benítez. Alô, alô, pessoal. Aristeu. Encerramos mais um dia, uma saída maravilhosa. O lugar é lindo, vocês vão ver as fotos depois. Pessoal, grande abraço a vocês, fique com Deus. Tchau.